Isso aqui, quando eu falo, vou iniciar a gravação, acho que vocês já ouviram falar várias vezes isso. Porque a aula em si, que fica gravada, ela começa nesse ponto. Eu falo uma porrada de coisas, explicando coisas sobre o CDASP, a instituição, mas no YouTube é interessante que fique só a síntese da aula, o conteúdo em si, certo? Por isso, quando vocês iniciarem o vídeo em casa, vocês vão pegar só disso. Todo o restante das coisas que eu falei ficam no link, tá? Vamos iniciar. O que nós temos de conteúdo hoje? Hoje são duas aulas, uma só, é uma pequena compressão da aula 4 e aula 5 da apostila de vocês. Vocês ainda não receberam essa apostila, mas vão receber. Na apostila de TIC, a maioria do conteúdo é introdutório em relação à informática. Mas me dão carta branca para que eu fale algumas coisas diferentes que instiguem os alunos que já sabem um pouco do conteúdo. E que também não me deixem, né, atropelar os que ainda não têm tanto conhecimento assim. Vocês vão sair daqui todos em tese nivelados. Mas aí vai depender do esforço de vocês, vai depender da cooperação de vocês comigo. Mas meu objetivo é ensinar a mesma coisa para todos vocês e para quem já sabe uma coisinha a mais, tá? Senão eu perco o aluno. Para fazer isso, professor, tem gente com câmera ligada. Olha, hoje de manhã teve uma moça que dormiu com a câmera ligada. Me pergunte se tem foto dessa menina rodando com os grupos do WhatsApp agora. Ela dormiu lá com a cara babando. Ela vai virar meme. Eu tô com dó dela. Fui eu que bati a foto? Claro que não, tá? Eu não tinha esse controle. Mas os outros alunos fizeram e espero eu que ela não ache isso ruim. Então, conteúdo programático da aula de hoje. Nós vamos falar sobre o Windows, sobre propriedades do sistema. A gente vai dar continuidade à penúltima aula, no caso a última aula, vocês tiveram duas, onde eu já introduzi um pouco sobre a história do Windows e já falei algumas características desse sistema operacional horroroso, tá? Então hoje eu vou dar continuidade, com todo respeito à primeira aula, então eu vou xingar o Windows umas 10 vezes hoje, tá? Então não se choque, tá? E já vou preparando vamos preparando o espírito de vocês, porque está chegando o dia da aula de Linux, tá? Nesse dia é o dia da desforra. Então, preparem-se, principalmente em relação a atividades, porque a gente vai tentar fazer um seminário, a gente vai fazer umas coisinhas aqui que vão movimentar a sala. Vai ser o dia da aula ser toda dada assim. Câmera para vocês e não para mim, tá bom? É no sábado que vem, tá? Sábado que vem. Pro pessoal da semana, já é segunda-feira agora. Então, hoje são configurações do sistema operacional Windows. A gente já falou de propriedades de sistema, painel de controle. Hoje a gente vai entrar em algumas dessas configurações que são úteis para vocês como usuários comuns e também se vocês forem administradores de uma máquina. Vamos começar o paralelo entre ser um administrador e usuário comum agora no Windows e adentrar muito bem nessa questão quando a gente estiver na aula de Linux, tá? Porque para o Windows isso é quase irrelevante. Vamos seguir. Aqui eu tenho uma breve definição do Windows como pernalonga capitalista, porque basicamente é isso, tá? É um sistema operacional que te cobra não sei quanto pela licença. Eu sei quanto é o Office, mas o Windows eu não faço a menor ideia, porque eu nunca comprei o Windows. E eu não uso software pirata, porque eu uso mesmo o mesmo computador desde 2000 e... 2000 e quanto? 2013. Eu comprei aquele notebook, ele veio com Windows 7. Windows 7 não, Windows 8. Foi o Windows 8. Ele atualizou para o 8.1 na minha mão, com a mesma licença. Ele atualizou do 8.1 para o 10 também na minha mão. Eu não paguei pela licença em si, eu comprei o notebook com a licença já garantida. Antes disso, eu também já tive um outro computador que usava o Windows 7, mas eu não paguei pela licença diretamente, eu ganhei listado. E antes disso, minha irmã comprou o computador. Então, ela que pagou pela licença. Oficialmente, eu nunca paguei. Tá? Me orgulho disso. O Windows é um sistema operacional baseado em janelas, como nós já vimos. Janelas são a forma como o Windows interpreta o sistema de arquivos deles. Então, toda página, todo arquivo que você clicar, vai abrir uma janela para você. E essa questão de intuitividade do Windows ficou tão popular que todos os sistemas operacionais hoje em dia utilizam. Porque nenhum sistema operacional quer não parecer com o Windows. Todos eles querem parecer. Porque, infelizmente, digamos que do mundo inteiro, 50, 55% das pessoas usam Windows em computador. O outro restante é dividido entre distribuições Linux, um monte delas, e o macOS, tá? Mas se muita gente utiliza, então muita gente quer utilizar. Se você tem um sistema operacional que não parece com o Windows, ele está fadado a ser pouco popular. Então todos eles hoje em dia têm que parecer um pouco, abrir as janelinhas bonitinhas, ter os ícones exatamente no mesmo canto, para chamar a atenção e dizer, olha, nós temos essa opção sim, nós somos parecidos, tá? Nos utilize, pelo amor de Deus. Então, ele é desenvolvido pela Microsoft e vocês toda vez que compram um Windows dão dinheiro para o Bill Gates. Como se ele ainda precisasse de mais dinheiro.
Aí eu já trago algumas opções de controle de sistema, de administração de sistema. O Windows em si, pelo menos o Windows 10, ele traz no painel de controle dele umas 5 ou 6 informações importantes de configuração. No caso de vocês estão utilizando um Windows 7, mas acompanhem comigo o seguinte raciocínio. Existem diversas opções, na verdade, não é uma opção, não é uma palavra certa, versões dentro de um mesmo sistema. Concordo que isso aqui é o Windows 7, como eu já falei, não é? Quando o Windows 7 era vendido, tinha o Windows 7 Started, que era a versão com menos opções, o Windows 7 comum, que era o Windows 7 normal, então tinha as opções padrão do sistema, e tinha o Windows 7 Professional Edition, que era o sistema operacional Windows com todas as opções de configuração de sistema. Literalmente todas, como se você tivesse pago por uma licença para poder usar mais coisa. Isso, meu áudio está mudo? Ô Isabelle, dá uma mexida aí no teu celular, porque eu acredito que é só o seu. Deixa eu ver aqui se não, não estou mutado. Então, dá uma olhadinha no teu celular. Provavelmente você mexeu em alguma coisa, ou seu áudio ficou mais baixo. E nós Oi, chegamos eu? sim. Sim, é porque alguma Isabelle escreveu no chat que eu estava mutado. Eu estou perguntando para ela se ela não está com algum problema. Tá, porque se ela Não, tiver, não fui eu, não. Não fui eu. Não deve sou ter mais de uma escrevida. Isabela. Olha, assim, só de cara, quem é o Galaxy J4 Core? Eu achei essa pessoa no chat. É tu, João. Vamos lembrar disso mais tarde? Vou nada. Troca com o teu nome aí, por favor. Que aí é complicado. Mas também eu tive uma aluna no iPhone ontem. iPhone, não sei o quê. No caso era só iPhone. Para eu saber que essa vinha na frequência. Depois eu dei meu jeito de descobrir. Seguindo, para vocês entenderem essa ideia de versão. Vamos falar do S20, o Galaxy S20 da Samsung. Tem a versão Lite dele, tem a versão comum dele, tem a Premium dele e tem a Ultra. Então, se você compra a melhor versão, você tem mais coisas. É a mesma coisa do nosso sistema operacional Windows. Vamos dar uma olhada em como é que é o painel de controle do nosso querido Windows 7 na versão Ultimate. É tudo isso de ícone de ajuste do sistema operacional. Todos eles são úteis? Nem todos. Alguns deles são aplicáveis apenas se você estiver utilizando notebook. Notem para mim que tem opção de bateria. Bem ali no meio, estão vendo? Eu acho que é no meio. Opções de energia. Dicas. O tio Maurício dá algumas dicas de Python. Se você joga no Windows 10, olha as configurações. Isso é um notebook, principalmente. Olha as configurações de bateria, de utilização de bateria, porque. De sistema, nativo de sistema, ele deixa recomendado. O recomendado, ele vai economizar energia. A prioridade é economizar energia. Se ele economiza energia, ele perde em processamento. Tá? Ele faz essa economia, esse balanceamento. E você pode ir e alterar as configurações com personalizado e tentar utilizar sempre o máximo de potência possível no seu computador. Ah, Maurício, mas isso não vai prejudicar a bateria? Bateria de todo notebook tem vida útil curta. Tá? Então você vai ter uma bateria que vai funcionar perfeitamente às 4 ou 5 horas. Durante uns 2 anos, 3 anos no máximo. Depois disso, ela vai diminuindo quase pela metade, até chegar no ponto que seu notebook só vai funcionar conectado direto na energia. Ah, Maurício, mas um mau uso não influencia nisso? Olha, experiência de usuário. Bom uso ou mau uso vai deixar a tua bateria do mesmo jeito. Certo? Bateria de notebook vai ser sempre assim. Por melhor que ela seja. É um pouquinho diferente com o celular, mas com o notebook, uma hora ou outra, ela vai ficar desgastada. Aí é só trocar de bateria. Tá? Deve ser no máximo R$ 125 uma bateria de notebook. Agora, se o notebook for muito antigo, não existe mais para vender. Boa sorte procurando no Mercado Livre. O baterias como essa só que, né, não de primeira mão. Isso é um sistema operacional Windows profissional. Por isso que eu tenho tantas opções. Mas se isso fosse um Windows 7 comum, eu não teria nenhuma lista dessa completa. Eu teria no máximo uns 10 ícones. No máximo mesmo. No Windows 10 em si, eu não tenho nem no Windows 10 sem ser o profissional. Se eu não me engano, acho que nem tem opção profissional no Windows. Eu também teria pouquíssimas opções de configuração. Primeiro porque ou eles já dividiram essas opções jogando para dentro de outros menus, ou porque não é mais tão interessante que o usuário mexa nessas configurações. Então, de um Windows para o outro, você vai acabar mudando essas opções, remanejando, mas deixando também o usuário ainda ter alguma autonomia de escolha. Tá? Entre essas, nós vamos ver no decorrer dessa aula as opções de configuração que dizem respeito à instalação e remoção de programas. Nós vamos ver também as configurações de usuário. Nós vamos ver as personalizações, que são as coisas mais bobinhas do mundo, mas sei lá, né? Vai que você quer saber.
E, por fim, algumas considerações finais. Depois nós vamos para esse aqui. É legal que pisca rápido. Enfim, cenas para os próximos capítulos. Mas, por hora, vamos aqui para a central de programas, para você aprender a instalar e desinstalar um programa. Das opções que eu vou mostrar hoje, olha, a explosão foi ótima. O meu notebook é direto no carregador, o meu também, bicho. Eu de vez em quando paro para dar uma olhada no chat, tá? As opções de configuração para remoção ou reparar um programa são as que ainda permitem que você utilize seu Windows por mais tempo, tá? Por quê? Porque você nunca sabe quantos e quais aplicativos você instalou. Se você está utilizando o Windows, toda vez que você baixa algum deles, ele instala mais uma porrada de bibliotecas. Principalmente dependendo de onde você tirou esse programa, tá? Vídeo baixa aqui. Então, através da central de programas, vocês conseguem visualizar quais são os programas que estão instalados na máquina e ver se eles têm alguma utilidade de verdade. Eu vou minimizar a minha apresentação. Vai ser aquele momento exposed de tio Maurício, mas esse computador não é meu, eu não tenho nem aí. Se tiver alguma coisa estranha, não é meu. Eu não assumo esse meu. Pronto. Tá aqui, minha área de trabalho, até então nada de estranho, nada de estranho, nada de estranho. Vamos seguir. Tá? Vou aqui em painel de controle. Notem o nosso belíssimo painel de controle, agora mostrado ao vivo. E aqui eu tenho programas e recursos. E aí, a imensa lista de programas que vocês têm instalados, que nós temos instalados nesse computador. Em casa, se você usa o Windows e você nunca olhou isso, dê uma olhadinha, tá? Veja se você conhece todos os programas que tem na sua máquina. Maurício, se eu não conhecer, eu posso desinstalar? Calma, tá? Calma, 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 calma. Alguns desses são drives, ou são da própria configuração do Windows. Aí você olha no editor. Quem programou esse programa em si? Quem criou esse programa? Quem é responsável por ele? Se tiver Microsoft, qual o melhor programa de proteção para computador para evitar prováveis problemas? Meu bom, o melhor programa para evitar prováveis problemas, Gabriela Targino, eu chamei de meu bom, a minha boa, é você mesmo. Tá? Você como gestão do seu próprio sistema. Porque instalar um software para isso vai te fazer perder processamento e perder capacidade dentro do sistema operacional em si. Então é melhor você gerir e você ter essa consciência. A Gabriela está aqui? Gabriela se acusa? Não, a Gabriela está em casa, né? Então, Gabriela, acho que eu respondi a sua pergunta. Se não tiver, depois eu explico de uma outra forma. Mas o melhor programa em si é você, tá? Programa para gestão. Então, se eu não conheço o programa, por exemplo, esse Sierra, e ele está instalado na minha máquina, eu posso fazer duas coisas. Já sair desinstalando que nem um doido, ou pesquisar no Google de onde é esse programa, o que, que ele faz, e aí eu vou saber do porquê que ele está instalado na minha máquina. Tá? Às vezes, um outro programa precisa desse para funcionar, e esse programa eu vou precisar. Entendeu? Agora, se for alguma coisa que não tem necessidade nenhuma e você não conhece, aí, meu bom, você desinstala, você retira, que é bem melhor para você. Ah, deixa eu ver alguma coisa aqui para a gente desinstalar. Se não tiver, a gente só ignora. Notepad, vou desinstalar o LOL. Quem joga já sentiu esse desprazer algumas vezes na vida. Depois daquela ranqueada estressante que teu Garen ficou 0/12 e teu Yasuo 0/29, desinstala o programa e vai ver tua vida. Mas aqui eu não tenho necessidade de Inkscape, então eu vou desinstalar ele. Tá? Notem as opções que eu tenho. Tenho que instalar, alterar e reparar. Vocês que já utilizaram. É, LOL é bom para desinstalar mesmo. Vocês que já desinstalaram um programa, ou já viram pelo menos esse menu, vocês já tentaram utilizar a opção reparar? Digam para mim se vocês já tentaram, digitando 1. Se vocês nunca tentaram, digitem 2. Se vocês nem sabiam que dava para fazer isso, digitem 3. Se vocês estão com fome, digitem eu adoraria um vatapá com creme de frango num pratinho agora. 3, 3, 3. Eu fui falar do vatapá, eu até esqueci o que era o 3. Não tenho 4 não, viu? E a última opção. Eu também estou com fome. E olha que eu já almocei. Essa opção de reparar é muito relativa, tá? Porque ela vai procurar dentro das bibliotecas do programa que já está instalado, opções de reparação. Então, ela não vai baixar a opção de reparação, ela vai procurar se tem no computador. Se não tiver, é uma opção inútil, certo? Isso de reparar, você quase nunca vai conseguir resolver. É o Windows, gente. A maioria das vezes, você vai ter que desinstalar e instalar o programa de novo. Isso é o básico, sabe? Você também não precisa formatar o
computador por causa daquele programa. Dá para procurar outras opções. Mas é melhor desinstalar e instalar mais no vídeo. Se eu clicar aqui em desinstalar, ele vai fazer um questionamento se eu quero realmente remover esse programa. Eu posso baixar o link que hora que eu quiser. Então, vou desinstalar assim. Pode ser que eu esteja me sabotando. Esse computador tem 4 GB de RAM e agora a aula vai cair. Então, eu já estou preparando o espírito de vocês. Enquanto isso, como é que está a vida, gente? Vocês estão curtindo de verdade? Eu estou esperando, só a gente falar, tá? Vamos aí. Enquanto isso, deixa eu ver o chat. Eu tô com fome, eu posso comer. Como assim? Isso é para deixar a gente com inveja? Está desinstalando aquela famosa barrinha que parece que nunca vai passar. Vou clicar aqui em desinstalar. Vai concluir o processo. Ótimo que está dizendo 15 segundos, que não é 3 minutos e meio. E a gente não perde muita coisa. Vai começar aí. Obrigado, viu, Pedro? Obrigado por lembrar que você tem essas possibilidades, a gente não. Só que o tio Maurício odeia açaí, então nem deu certo. Se mais alguém odiar açaí, tamo junto. Viu? Aquilo me parece vômito o dia inteiro, negócio lilás. Quem é que come aquilo feliz? Eu não sei nem o gosto que não tem, parece, não sei, a textura é estranha também. Gente, prefiro um sorvetinho gelado. De chocolate com morango. Pronto, ó. O programa foi removido. Não tenho mais esse programa instalado na máquina. Maurício, eu me livrei dele. Você se livrou do programa instalado. Agora, o instalador que você baixou, as bibliotecas desse programa ainda estão no seu computador. Tá? Então, você teria que procurar essas pastas ou baixar um desfragmentador ou utilizar a opção do Windows para desfragmentar o disco e aí ele vai se livrar de todas as pastas e todos os arquivos que ele não achar necessário que não estejam instalados na máquina, tá? Mas você se livraria do programa. Se esse programa fosse prejudicial, através desse processo você se livraria de metade do problema. A outra metade seria os arquivos que já tinha infectado. Mas isso aqui é só assunto para a próxima aula. Vou fechar aqui, voltar para a nossa marota apresentação. Como é que está a tela aí com vocês? Está ótimo, está joia, está maravilhoso. Seguindo, isso daqui, tem um texto bem grande aqui. Minha vida está com meu pai e uns amigos dele. Minha vida? O que é a tua vida, meu bom? Como assim? Estão terceirizando até a vida agora? Está passando para outra pessoa? Gente, Brasil não é para iniciantes. Usuários dentro de um sistema operacional Windows, como funciona? Não funciona, é uma porcaria. Só isso, aceita que dá mesmo. Mas em um sistema operacional de vergonha, quando você instala a máquina, você tem um usuário que é responsável pela instalação, é o administrador. Vamos passar a analogia para uma empresa. Uma empresa tem alguém que administra ela, que administra os setores, que é a pessoa que delega quem faz o quê e quem pode fazer o quê, é a principal função, comandar. Mesma lógica a de um administrador dentro de uma máquina, dentro do sistema operacional. Ele diz o que você pode fazer na sua pasta e o que você pode fazer na pasta dos coleguinhas. Tá? Sem a permissão do administrador, você se permite apenas a mexer nos seus arquivos. É como se você tivesse só uma gaveta e só pode mexer naquela gaveta. Até que alguém chegue e diga, pode mexer na do lado. Mexe aí. Seja feliz. Um administrador de vergonha não faria isso. No Windows, isso é muito mais simples. Tá? Digamos que o administrador do Windows é um senhor de uns 96 anos, muito gente boa, que tu chega perguntando para ele, eu posso? Ele diz, faz, se diverte. E é assim que a gente acaba tendo muitos problemas com a administração do sistema e com segurança. Tá? Fechar aqui e mostrar para vocês no painel de controle onde que fica a opção de contas. Notem que o CEDASP é o administrador. Só de eu estar logado nessa máquina e conseguir ver o administrador da máquina, já é um erro de sistema. Certo? Porque eu não deveria conhecer o login do administrador. Na minha humilde opinião, não deveria conhecer o login do administrador. Mas, tá lá, beleza. Eu posso criar uma senha para a conta. Eu estou na conta do administrador, teoricamente. Eu poderia trocar a senha do administrador agora.
faz sentido para vocês? Para mim, não. Mas vamos seguir, né? Já aceitei que é o Windows, vamos seguir. Essa parte de imagem, nome da conta, tipo da conta, isso aqui é relativo. Essa questão do tipo da conta, eu poderia trocar o administrador para o usuário comum e uma conta que eu tenho como usuário comum passar para administrador. Sem muita dificuldade. Vamos gerenciar outra conta. Eu posso criar uma conta agora. Tá? Tem a conta de convidado e a conta do CEDASP. Para vocês que utilizam o computador em casa, vocês têm uma conta de convidado no computador de vocês? Digam para mim um, se vocês têm. Se vocês não têm e é o mesmo usuário para tudo, digitem 2. Quem não sabe do que eu estou falando, digita 3. E agora quem vai querer o açaí do carinha que tinha falado o açaí, não digita nada porque açaí é ruim. Tô brincando. Não me odeiem. Então, para quem tem só a conta de administrador da máquina, então vocês admitem que qualquer pessoa que chegue, entre na sua máquina e utilize a sua conta, a sua conta de usuário e tenha acesso aos seus arquivos, de boa sim. Você não tem nada que você não gostaria que essa pessoa visse. É tranquilo, a sua vida, você não esconde nada. Então, seu pai chega para você e pode perguntar da tua vida inteira, que tu vai responder tranquilo. A sua mãe, o seu colega de rua, vocês são livros abertos? Adoro que vocês sejam, eu não sou, e eu acredito que 90% do mundo também não é. Mas, em relação à computação, os teus arquivos são teus, tá? Então, compartilhar eles já parte do princípio que você não tem nada que seja importante. Então, você não tem conta de banco lá, então você não tem nenhum arquivo de trabalho importante para guardar, então você não tem fotos, não tem vídeos, não tem nada que você não tenha apego. Se você deixa o seu computador lá aberto, é isso que acontece. Lá também vai ter as suas contas de Facebook, de Instagram. Eu falei de várias coisas aqui, ninguém se doeu. Tá? Então, você ficaria tranquilo se seu pai, sua mãe, seu namorado, sua irmã abrisse o seu WhatsApp, abrisse o seu Facebook, abrisse o seu Instagram. Agora tem gente dizendo que não. Mas vocês não têm essas contas no computador de vocês abertas já? Ou assim que tu entra, tu tem que digitar a tua senha de Facebook, a tua senha do Instagram e habilitar teu web WhatsApp. Ou já está aberto, porque o computador é teu. Digitem um, se você é ousado e está tudo aberto agora e você não está nem aí. Digitem 2 se você tem que colocar a senha para logar. Ninguém digitando nada, você nem entendeu? O meu chat não está atualizando. Ah, atualizou agora. Eu não tenho, gente, ousadia total. Eu tenho. E no meu celular tem a senha para abrir a área de trabalho do celular e tem uma senha específica para cada rede social. Meu computador também tem senha. Não porque eu faço alguma coisa de errado, é porque é meu. Se alguém vier me pedir minha senha de qualquer coisa, eu olho assim. Por quê? Eu nem pergunto por quê, eu só ignoro a pessoa. Então, se você tem no seu computador só a conta do administrador e ela é aberta para qualquer pessoa, então qualquer pessoa tem acesso aos seus arquivos e todas essas senhas que você já tem disponível. Tá? Porque a gente tem uma cultura de não sair digitando a senha sempre que vai logar em alguma coisa. Já deixar lá e pronto, o computador é nosso. Tá? Então, criem na máquina de vocês o usuário, caso na máquina de vocês em casa, um usuário comum, no caso, um convidado, para que quem entrar na sua máquina não tenha acesso aos seus arquivos de cara. Tá? Opa, eu estou mostrando aqui. Tem nem para me dizer que estava estranho a tela. Eu tenho que olhar. Professor, tem só a metade da tela aqui. Gente, não era o objetivo, tá? Voltando. No Windows, eu posso criar uma conta nova. Um usuário novo, eu só perguntaria o nome desse usuário, eu digitaria, se eu quisesse uma senha, eu colocaria, e pronto, já teria um outro usuário na máquina. Nada me impediria de fazer isso. E eu ainda poderia criar essa conta como administrador sem ser administrador. Ah, isso aqui é um pagode. Isso aqui literalmente é um pagode. Windows é a casa da mãe humana, é o pior sistema operacional que eu joguei na vida. Olha isso, você fala tanto isso, mas em casa, você usa Windows por... Poxa, vocês estão rindo do quê? Acontece. Eu não me orgulho disso, mas é mais prático para mim, como profissional, utilizar o Windows mesmo. Se eu não usasse como sistema principal, eu usaria um outro sistema, mas com ele instalado também. Ficaria mais prático para mim, para muita coisa. Então, vamos para a diferença conceitual de usuário padrão para usuário administrador. Questão de permissões. Em um sistema operacional de vergonha, um usuário comum só tem direito a mexer nos arquivos dele e na pasta do sistema dele. Um usuário administrador ou root, depende de qual distribuição você estiver falando, tem direito de mexer na pasta dos outros, apagar a pasta dos outros, tocar fogo na pasta dos outros, excluir e colocar a culpa nele aí.
Porque você é administrador, a máquina é sua. Em teoria, a máquina é literalmente sua. Talvez isso seja questão de algum outro momento. Então, se não memorizaram, não diga nada. Por último, personalização. A opção de personalização é uma das menos importantes, tá? O que diz respeito a basicamente alterar fundo, como é que é o nome? Tema. Eu nunca uso, então para lembrar é bem complicado. Eu não altero tema nem na minha área de trabalho do celular ou que dirá do computador. O máximo que você pode desprender em relação a informações úteis sobre essas configurações é que se você coloca um plano animado e a sua máquina é meio cansada, você já está ocupando espaço da memória RAM com isso. Só do seu sistema operacional está mexendo naquela imagenzinha. Então, coloca um plano de fundo comum, como esse que já tem no nosso sistema operacional, até porque a área de trabalho é quase irrelevante. Sinceramente, a área de trabalho é uma configuração irrelevante. Vocês podem pegar uma imagem e jogar com um plano de fundo, a foto de vocês, tá? Mas plano de fundo animado só vai te atrapalhar. Ou vocês, no celular de vocês, têm aqueles planos de fundo que é uma cascatinha se mexendo, com flores, é só bonito. Mas vai te fazer perder processamento. Quanto mais processamento você ocupa com coisa inútil, menos você tem com coisa útil. Fica a dica de pai e vamos para o nosso momento configurações, aliás, para o nosso momento final sobre configurações, disposições sobre configurações. Você faz sua segurança no Windows e você que faz sua organização no Windows. Não deixe o sistema operacional acumular problemas. Se você já está vendo que ele está travando com alguma coisa, procura o motivo que ele está travando. Dá uma olhada na central de programas, principalmente faz um acompanhamento em relação ao processamento. Vou mostrar uma coisa para o pessoal que não está tão vivo hoje, mostrar uma coisa interessante. Isso aqui eu não falei nas outras aulas. Não falei primeiro porque não tinha tempo, e segundo porque não tinha ninguém que fosse achar isso necessário. Primeiro de tudo, seu computador deu aquela marca travada, você vai no nosso famoso Ctrl Alt Del, para abrir o nosso gerenciador de arquivos ou abrir via área de trabalho. Está achando que o teu computador está um pouquinho mais lento do que ele deveria? Dá uma olhada no gerenciador de tarefas. Maximiza ele e dá uma olhada em relação à quantidade de memória que ele está gastando para determinadas aplicações. Eu estou com o Google Chrome aberto. Primeiro aqui. Eu também tenho várias outras aplicações abertas. Isso aqui tudo puxa do nosso desempenho. Esse de baixo nem tanto, porque cada vez mais vai diminuindo a porcentagem de armazenamento da memória RAM que ele pode tirar. Mas, tu vai sabendo daqui quais são os programas que estão puxando mais do teu consumo. E se além disso, ele estiver falando... estiver acusando que a CPU, principalmente, está mais do que cheia em relação a esses gráficos, aí você tira que tem alguma coisa bem errada com o seu sistema operacional, tá bom? Embaixo é a memória RAM que eu falo várias e várias vezes. Eu estou surpreso que esse computador tem 3 GB de RAM só. E eu estou conseguindo dar aula, fazer um stream e ele não engasgou ainda. Ainda, mas eu estou me sentindo assim, pisando num fio do navalho. Qualquer coisa que eu abra de stream, provavelmente ele vai fazer e vai engasgar. Mas isso daqui é uma boa forma de vocês fazerem um monitoramento básico no sistema operacional de vocês. No Windows 10 não é essa tela, tá? É uma tela um pouquinho diferente. Como assim vocês não compram 300 reais de memória todo mês? Como assim? Gente, se tu vai estar fazendo isso, teu computador tá meio estranho, viu, bicho? Eu nunca troquei de memória RAM e nem adicionei, nem removi de nenhum computador meu. É porque eu já comprava um computador numa realidade projetando para o futuro, sempre no mínimo 4 GB. Mas esse monitoramento pode quebrar o pé de vocês em relação ao processamento do que está acontecendo no computador de vocês. Eu não sou por quê? Eu, né? E vamos seguir. Seguir para as polêmicas. É legal essa transição do nada, que eu estou acompanhando o computador de vocês, tem um negócio azul do nada, um negócio vermelho. Agora é a nossa quinta aula. Aquele corte de edição. A quinta aula de vírus. É o dia que eu me divirto mais, porque é o dia que eu queimo o Windows até vocês dizerem chega. E também é o dia que eu justifico para vocês não usarem esse sistema operacional horroroso. Eu justifico, mas eu não incentivo. Tem sentido na cabeça de vocês? Bom, na minha tem. Eu falo sobre porque alguns dos meus alunos nunca tiveram contato com o sistema operacional.
certo? Ou é o Windows ou foi Android a vida toda. Mas existem muitos outros, tem muitos outros melhores em muitos aspectos. Não melhores para tudo, mas melhores em alguns outros aspectos. Então, hoje eu vou falar um pouquinho sobre isso, mas eu vou me ater principalmente ao vírus para tirar a dúvida de vocês em relação a esses programas que parecem feitos pelo capeta para atrapalhar a nossa vida, tá? Mas nem são. Todos eles têm um motivo. Vamos nós. Isso aí é o nosso plano de aula para hoje. Vamos primeiro conceituar o que é um vírus. Depois nós vamos desprender. Depois que nós entendermos o que é um vírus, nós vamos falar sobre alguns tipos de malwares. Eu vou chamar de malware, porque eu sou cearense e não estou nem vendo. A segurança de sistema, vamos falar de antivírus também. A parte dos gerenciadores de senhas eu vou ignorar um pouquinho, porque eu acredito que para Windows isso em nada é a mesma coisa. E por último, backup e segurança. Aconteceu alguma coisa aí, gente? Tá tranquilo? Eu nem consultei. Jovem que está colado na parede, está me ouvindo desde o começo ou hoje por sua metade? Tá tranquilo? Você tem ouvido bom? Meu ouvido não é tão bom assim. Ou será que não? Vamos começar a nossa explanação. Vírus é um tipo de malware, tá? Já vamos guardando isso de cabeça, porque vai ser uma das perguntas mais tarde. Mas ele é só um tipo. Por que a gente chama vírus de computador de vírus de computador? Porque ele é um malware específico, que o objetivo dele, e a principal necessidade dele, é já ter um arquivo infectado na máquina e sair infectando todos os outros. É assim que ele funciona. Isso é muito similar a como um vírus comum, um vírus de ser humano, de animal, também funciona. Tá? Ele precisa já estar em uma célula para sair infectando todas as outras. Então, ele é só um exemplo de malware. Uma ameaça foi detectada e a baratinha andando. Né? A ameaça foi detectada, nossa, acho que eu ouvi isso tantas vezes no meu computador, no tempo que eu usava o Avast, isso no computador antigão, que ainda era que eu compartilhava com as minhas irmãs. Meu Deus do céu. Do nada, eu jogando tranquilo. Pá, uma ameaça foi detectada. Era alto, estava tocando a música, era mais alto do que a música. Você é cardíaco. Não usa baixo, tá? Não usa, é desnecessário. E os malwares, esses sim têm algum objetivo diferente na máquina, tá? Você cria um malware, você acaba contraindo um, porque alguém achou necessário pegar as suas informações. O que, que ele vai fazer e a forma como ele vai agir é relativa. Vamos ver os quatro principais. Mas, entendo que vírus é um exemplo de malware, e também que malware em si tem muito mais objetivo na máquina do que simplesmente só infectar, tá? O vírus é só um exemplo deles. Aqui eu tenho justamente esse paralelo que eu acabei de pontuar, de diferenciação entre o malware e o vírus. Que, em síntese, é que o vírus é exatamente um exemplo de malware, tá bom? E aí, ó, eu trago o nosso queridíssimo HAL123. E para quem tem um olho bom, tá vendo ali embaixo o Baidu. Vocês conhecem essas coisinhas? Já ouviram falar? Se já se depararam com o HAL123 ou Baidu, digita 1 no chat. Se você é um abençoado, um iluminado, ungido, que nunca viu essas coisas, digita 2. Se você está com mais fome ainda e nem gostava de açaí, mas já está começando a cogitar porque a fome apertou, digita 3. Ó, algumas pessoas já tiveram problema com o nosso queridíssimo Baidu e nosso HAL. Mas sabe o que ele é? Ele é um programa, no fim. Todo vírus é um programa. E o objetivo dele nem é prejudicar tanto assim a tua máquina. No caso do HAL, ele se instala no teu navegador e ele se transforma em motor de busca. Então, toda vez que você realizar uma pesquisa no Google, vai realizar na página do HAL.br. E ele é irritante por causa disso. Porque para remover é uma dor de cabeça. Na verdade, todo programa que você não planejou instalar é irritante. Você não queria, mas está lá, apareceu do nada. Eu tive uma dor de cabeça com o HAL.br, que eu demorei 2 dias para conseguir desinstalar essa porcaria. Eu desinstalei o navegador e ele continuou lá. Eu instalei de novo, quando instalei de novo, estava lá ele. Eu, meu Deus, como é que eu vou fazer isso? Tome videoaula e tutorial no YouTube até conseguir tirar essa porcaria. Eu não sei se o meu foi uma versão pior. Eu devo ter algum azar com vírus. Humano e também de computador. Tipo, eu tive catapora e durou 2 meses. É para durar 1 semana. Então, o meu HAL.br veio matando do mesmo jeito. E Baidu, então, vamos pontuar sobre alguns tipos de softwares aqui também. Existem softwares que você pode considerar como antivírus e alguns que são utilizados mais para questão de gestão de sistema, que vão desinstalar algum programa que ele achar que é, mas necessariamente não é um antivírus. Alguém já viu aquele PostFast ou alguma coisa assim que você instala para celular e você aperta um botãozinho e teoricamente ele limpa a tua memória RAM? Alguém já viu isso? Digita aí um no chat se vocês já viram.
Digitem 2 se vocês viram e utilizaram. Digitem 3 se vocês têm medo disso. Não viu, nem utilizou? Nem tem medo? Ousada. Tá caindo água do ar-condicionado no teclado. Do nada. Pá! Acha pouco, foi? Deu ruim aí? Volta já, gente. Caso eu acho que eu já coloquei a tua frequência aqui. Seguindo, ó, aquela questão do corte de raciocínio. Mas não tem problema, no caso dele era problema técnico. O Baidu tem essa mesma função do cleanup. Eu achei clean alguma coisa. Não custa nada aqui eu pesquisar na minha Play Store e mostrar para vocês. É clean alguma coisa. Estou só tentando lembrar. Clean Master é o nome do negócio. Vocês nem para me dizer. É isso aqui, ó. Mostrar aqui para a nossa câmera, uma área do Clean Master. O objetivo desse software é otimizar o teu Android, é limpar os caches, é fazer esse tipo de coisa. Isso é útil, Maurício? Não, porque a maioria dos celulares com Android já vem com algum tipo de programa desses de fábrica, tá? Já vem com algum software que vai limpar a tua memória RAM ou limpar o teu armazenamento apagando as pastas de alguns arquivos que você já desinstalou. Então, esse daí você instalaria extra. É só procurar no teu celular, vai ter alguma coisa assim. No meu, daqui a pouco eu mostro qual é o que eu utilizo. Aqui agora são os tipos de malware. Eu não vou chamar de malware, não. Vou chamar de malware. O cavalo de Troia. O ransomware. Eu me sinto tão estranho falando inglês direitinho. O ransomware. O worm. E o spyware. Então, o cavalo de Troia é uma analogia direta ao episódio lá da Batalha de Troia. Quando os gregos invadiram a cidade, não deu certo, apanharam feito... Eu ia usar uma analogia péssima. Apanharam pra caramba e, quando eles estavam desistindo, tiveram a estratégia de montar uma forma de entrar na cidade e destruir a cidade por dentro, ou pelo menos abrir o portão, que era o principal problema de Troia, já que as muralhas eram quase intransponíveis. Aulinha de história. Não é aula de história, não. É porque eu assisti o filme. E o filme é muito bom. O último papel do Brad Pitt que ele tentava digno. Hoje em dia ele é um tiozão meio zoado. Mas ele lá naquele Era Uma Vez em Hollywood, tá bem da hora. O Brad Pitt faz uns filmezinhos bons de vez em quando. Mas o cavalo de Troia em si, ele se disfarça de algum programa e entra no teu computador dessa maneira. E aí ele começa a armazenar informações. Você nunca sabe que você instalou um cavalo de Troia. A maioria das vezes é aquela música que você baixou, é aquele arquivo que você baixou de uma fonte duvidosa. Então ele fica lá e fica salvando as suas informações. Esses sequestradores... Eu nunca vi um episódio de alguém que tenha me contado como é que é essa experiência, que já tenha tido problema com isso. É um software que captura as suas informações. Então, a pessoa que programa, cria ele para isso. Você baixa independentemente de onde for, tem algum problema com ele, pronto. Mas aquele arquivo que ele infecta, ele fica mandando mensagem toda vez que tu abre, de que esse arquivo não pode ser aberto e que você vai ter que pagar alguma coisa, vai ter que fazer alguma coisa para poder utilizar ele de novo. Para se a pessoa tiver aberto aquele arquivo ou aquilo for muito importante para ele, isso vai ser uma loucura. Por isso que a gente faz backup na vida, tá? O worm em si é um tipo de vírus que vai se espalhando para todos os outros arquivos dentro do sistema operacional. O worm tem um outro tipo de utilidade, além de ser simplesmente um vírus que você tem aversão e não quer pegar. O worm em si pode ser um testador de sistema operacional e de segurança. Você instala um worm em uma máquina para ver se aquele programa em si tem algum problema de segurança. Se o worm se instalar e for correndo tranquilamente infectar tudo, é claro que esse programa em si tem algum problema. O que significa? O worm vai mexendo em todas as suas entradas, todas as suas, não é exatamente portas, pronto, o termo certo é portas. Ele vai testando todas as portas, vai vendo as que estão abertas, e as que estão abertas ele usa para comunicar e para roubar informação. Isso aí, para quem, por exemplo... Calma aí que a minha vida do áudio. Acho que eu preciso ver. Muito machinho, hein? Olha o banco da mãe aí, Ana Clara. Cuidado. Tá tudo bem? Isso. Ou ela estava falando bem na hora? Vou
desmutar. Se der certo, ótimo. Se não der certo, a gente vai dando as olhadas nas outras possibilidades. Enfim, portas de um programa, portas de um sistema operacional. Como é que isso se aplica para vocês de uma forma prática? Vez por outra, a gente tem problema de comunicação ou problema de internet em algum dispositivo nosso. Do nada, aquele computador, aquele produto, aquele eletrônico, para de ter conexão com a internet. Pode ser porque aquele produto, aquele dispositivo, necessita de uma porta específica aberta no teu roteador ou para a tua internet. No caso do PlayStation, por exemplo, se você está com algum problema, agora algumas pessoas viraram. Se você tem algum problema de internet, do nada para de funcionar a internet naquele dispositivo. Problema de porta. Então, ou você troca os canais, ou você entra em contato com o teu provedor e ele vai acabar resolvendo. Tá? O ORM, no caso, faz esse teste direto, vê quais são as portas, mas só que ele utiliza para outros fins. Ele não vai só te responder, ó, essas portas aqui estão abertas, não vou fazer nada não. Ele vai fazer alguma coisa assim, tá bom? E o último, o vírus espião, é um dos mais comuns. É o software que tu instala na máquina ou que necessariamente tu usa para roubar informações durante uma comunicação. Vocês sabem como é que funciona a comunicação em rede? Se vocês sabem, digitem 1, mas quem digitar 1 me diz como é que funciona. Se vocês não sabem, digitam 2. Lohane, cuidado que você está trocando ideia com o Endo. Ah, ninguém sabe? Ótimo, vamos explicar. Eu gosto de explicar mostrando. E é uma ótima oportunidade para o pessoal que está meio cochilante dar uma olhadinha aqui no último isso. Primeiro vamos ver se isso dá certo. Isso aí é a internet funcionando. Isso é só um teste de conexão básico. Eu estou enviando pacotes e recebendo pacotes de um servidor do Google. O que é isso? É exatamente o processo que você faz quando você envia e recebe uma mensagem. Toda mensagem é encapsulada em um pequeno pacote. Esse pacote é enviado para um servidor e esse servidor vai disponibilizar isso para alguém. Se nesse meio termo esse pacote se perder ou demorar um pouquinho de tempo a mais para ser enviado, isso é demonstrado aqui. Agora, eu estou demorando em média 50, não, menos que isso, uns 48 milissegundos para conseguir enviar e receber todos os pacotes possíveis. O que isso significa para uma conexão? Significa que ela está ótima. Tá? SMS, para quem joga LOL, é o ping de vocês. Só olhar o número que está no MS, de média aí, é o quê? 48. Isso é um ping de vergonha, dá para jogar, dá para fazer aquela gameplay. Quando você tem algum problema de internet, de conexão, esse 48 oscila de 48 para 60, para 70, 80, 90, 200, 1.500, lá em casa, 3.500, lá vai pedrado. Como é que isso funciona na prática? Eu estou praticamente desconectado. Vai ficar muito mais lento, eu vou ter um delay muito maior de ação. O clique do meu bonequinho, que era para ser assim, do nada está assim. E eu morri. Na prática, é mais ou menos assim que funciona quando a sua internet oscila, tá? E aqui, se eu tivesse algum vírus de rede, ele pegaria cada um desses pacotes e tentaria abrir, encapsular, ver a questão dos códigos que são necessários para isso. Vai demorar um pouquinho de tempo? Vai, mas ele vai saber o que cada um desses pacotes tem. Se isso é uma mensagem de WhatsApp, se isso é um vídeo que eu estou enviando para alguém, um vídeo que eu estou recebendo, uma senha que eu estou digitando, ele vai descobrir uma hora. Só vai demorar, tá bom? Você já tinha visto isso? Diga no chat se você já tinha visto. Vocês nunca tinham visto isso, digitem 2, já tinham visto isso, digitem 1. Ninguém nunca viu? Ah, uma, duas pessoas. Uma só? Isso aqui é conceito básico de redes. O que eu estou utilizando é o terminal do Windows, o pior terminal do mundo. Acho que o kit não funciona aqui. Não, não funciona. O ex funciona, será? O ex funciona. E o Maurício dá bom valor terminal. Tá? Quer trocar uma ideia com o Maurício e fazer com que ele preste atenção em você? Venha falar de terminal com ele. Não terminal de Siqueira, nem da Paragala, tá? Terminal de sistema operacional. Bom, vamos seguir. A segurança nativa de um sistema operacional. Me digam aí se vocês acham que um sistema operacional Windows pode se virar sem antivírus. Digam aí para mim.
Vocês vão dizer sim, dessa vez vamos trocar de resposta, porque um ou dois parece que eu estou falando com uma combinação de binários. Se você acha que você pode utilizar um sistema operacional Windows tranquilamente, sem um antivírus, digita eu acho, professor. Fica mais didático. Se você não acha, é só digitar eu não acho. Vamos lá. Nem sabia que existia, Fabiana. Fabiana, isso daí é um conceito básico de rede. Eu só acessei o terminal para verificar a conexão. E eu dei sorte que a conexão estava boa. Ela não está assim o dia todo não, tá? Sem um antivírus fica fácil pegar um vírus. Então, eu acho. Tem muita gente para responder ainda. Tem 40 pessoas na sala. Hoje foi meu recorde. Cheguei a 38 alunos. Estou com orgulho de mim? Estou. Estou sem garganta? Estou. Mas estou me divertindo. É isso que importa. Muita gente achou que acha, outras pessoas acharam que não acham. Então, gente, essa máquina que eu estou utilizando não tem antivírus. Pode procurar aqui. Não tem Avast, não tem Avira, não tem AVG, não tem Casa Pescara, não tem nada. Porque você não precisa. Você vai conseguir ligar a sua máquina, você vai conseguir fazer todos os serviços normalmente. Agora, questão de segurança vai ser um pouquinho mais difícil. Mas não precisa de verdade. Tá? A gente vai construir esse conceito até o final da aula. Eu vou fazer apologia ao não uso de antivírus? Vou me responsabilizar pelo computador de vocês em casa? Não. Tá? Então, calma. Aqui, eu tenho as opções de segurança nativas de um sistema operacional. O que significa? Significa que você pegou o Windows 7, pegou o Windows 10, você vai ter esses programas já instalados assim que você compra o sistema para poder utilizar e lidar com o vírus. São os melhores? Nem de longe. Mas o Windows, por si só, já é ruim, então o antivírus manual dele ser bom seria uma grande surpresa. Vou fechar aqui e vou mostrar a central de segurança do Windows 7 Professional Edition. Só vem aqui. Mostra aqui no hotel. Explode. Painel de controle. Windows Defender. E tá lá. Digam pra mim se isso daí não parece um antivírus. Digite 1 se você acha que parece. Digite 2 se você não acha que parece. E digite 3 se você não está nem aí. Ou se digitar 3, eu vou lembrar, viu? Vou lembrar. Mas a interface é padrão. É quase, literalmente, um antivírus comum. Com ele, você pode fazer o quê? Você pode realizar as suas consultas, fazer varreduras. Deixa eu ver, alguém digitou uma coisinha diferente aqui. Nem sei foi ótimo. Você pode realizar as varreduras, que são as ferramentas mais básicas de um antivírus. Realizar a varredura e mandar para a quarentena. Realizar a varredura e mandar para a quarentena. É como todo antivírus funciona, basicamente. Tá? Só que, vamos começar a conceituar a diferença de um para o outro. Quanto menor a tua biblioteca, menor a tua capacidade de encontrar um vírus. Vamos entender isso agora. No caso, o nosso Windows 7 tinha essa central de segurança, que é o Windows Defender. Vou deixar aqui. Vou mostrar minha tela de novo. Lá. E o Windows 10, ele tem uma central de segurança. Ah, Maurício, é melhor? É pior? Então, só tem mais opções, certo? Mas, a grosso modo, se tiver algum arquivo que comprometa o teu sistema operacional, ele vai fazer a mesma coisa, certo? Só que a Microsoft tentou ajustar os problemas crônicos que ela tem com o vírus e com o sistema operacional podre, associando ele à tua conta. Então, se tu tem, por exemplo, algum aplicativo de e-mail ou alguma coisa da Microsoft no celular, na verdade, o próprio aplicativo da Microsoft no celular, você consegue gerenciar algumas coisas no teu computador. Você também conseguiria gerenciar algumas coisas no teu Xbox. Eles estão tentando fazer uma portabilidade para imitar o Google, mas não chega nem nos pés. Nunca vai chegar. Então, pela tua conta, tu conseguiria fazer as mesmas coisas. Por mais que tenha essa ideia de segurança a mais, não vai fazer nada diferente. No fim, são só varreduras do mesmo jeito. E aí, vamos para a parte que eu acredito que vocês gostariam de saber sobre antivírus, tá? Eu tenho o que é um antivírus, uma definição, que é um software ou programa que tem o objetivo meramente de trazer um pouco mais de segurança. Uma definição bem bobinha, mas de verdade um antivírus faz isso. E como é que ele funciona? Todo antivírus tem um banco de dados. Você sabe o que é um banco de dados? Quem sabe, digite aí para mim no chat que acha que é um banco de dados. Eu acho tão legal que tem dois temas completamente diferentes. Marketing digital, de manhã, eu pisco, tem 500 mensagens no chat.
pessoal resenhando o negócio que eu não sei o quê, fazendo piada com isso. Eu tô assim, olha assim, que as mensagens, gente, o que tá acontecendo? Mas vocês estão tão quietinhos. É porque vocês estão se conhecendo agora, não tô com intimidade contigo, você fica à vontade. Tá? Ou é porque eu ameaço muito vocês? Se for, eu paro. Ou não. Tá? E aí, o que vocês responderam? Alguns disseram que sabem, que não sabem. Eu estou perguntando o que é um banco de dados. Um banco de dados é um banco de informações que um programa utiliza para realizar consultas e trabalhar em cima disso. O banco de dados de um antivírus são todos os arquivos que ele sabe ou considera que são vírus. Então, quanto maior o banco de dados, vocês concordam comigo que maior seria a possibilidade dele encontrar um vírus no computador de vocês? Se vocês concordam. Se não concordam. Se já estão cansados. Eu mesmo podia dar o trailer. Ah, mano, força. Não posso te dar, não, porque eu vou incentivar vocês. Mas a minha pergunta é, vocês acham que... Vocês concordam com a afirmação de que quanto maior o banco de dados, maior a possibilidade do antivírus de vocês encontrar um vírus no computador de vocês? Imagine um banco de dados como uma grande biblioteca. Lá tem todo o acervo, todas as obras e todas as coisas. Sempre que eu estiver procurando por uma delas, vou na biblioteca, se eu encontrar, ótimo, deu match, eu achei. Se eu não encontrar, tranquilo, não era o que eu estava procurando. Ou pelo menos não tem lá. Qual foi mesmo a pergunta? A pergunta é, João está correndo e ele cai num poço e quebra a perna. Qual o nome do filme? Eu não sei qual é o nome do filme, pessoal, é uma brincadeira. Ô, Gabriela, a pergunta é se você acha que quanto maior a biblioteca, 50 tons de cinza ia ficar incrível. Você perdeu uma piada muito da hora. Olha só, eu estou me garantindo no stand-up. A pergunta era se você acha que quanto maior a biblioteca do antivírus, maior a possibilidade dele encontrar um vírus no seu computador. E a resposta é sim. Quanto maior a sua biblioteca, maior a possibilidade dele encontrar, tá? Ou pelo menos dele procurar. Depois que ele encontra, como é que funciona o processo? Ao encontrar um vírus, que está na biblioteca garantido que é um vírus, ele apaga esse arquivo. Simplesmente apaga. Se você queria utilizar ou não, ele não está nem aí, ele apaga. Se ele acha um arquivo que tem potencial de atrapalhar o seu sistema operacional, um arquivo corrompido, um arquivo que ele não conhece, mas não está na biblioteca, ele move para a quarentena. Vocês já viram essa mensagem, mover para a quarentena ou deletar o arquivo? São as duas funções que ele faz basicamente. Quarentena, grosso modo, ele vai deixar aquele arquivo lá durante um período, enquanto ele não atualizar a biblioteca e achar alguma informação sobre aquele arquivo, que diga que seria vírus ou não, aquele arquivo fica lá. Passado um período, se ele não achou, se não teve essa atualização, ele solta o arquivo para você utilizar. Solta o bichinho, a liberdade canta, tá? E antivírus é um problema por causa disso, pelo sistema de como eles encontram o vírus. Porque, digamos assim, vamos usar mais analogias. Imaginem que, progressivamente, todo santo dia, alguém inventa um vírus diferente. Temos uma sala aqui com 20 pessoas. Todo dia, uma pessoa dessas inventa um vírus. Cada um inventa um. 20 hoje, mais 20 amanhã, mais 20 depois de amanhã, mais 20 depois de amanhã. O antivírus não atualiza nessa velocidade. Ele não é assim que o vírus sai que ele sabe que é um vírus. Então, imagine que enquanto isso cresce vertiginosamente, isso daqui cresce bem mais devagar. A biblioteca que ele vai sabendo que é vírus cresce bem mais devagar. O que isso diz para nós, diz que não é porque eu tenho um antivírus que eu estou seguro. Do nada eu posso pegar um vírus que ainda não foi descoberto ou que não foi entendido como vírus e aí, adeus meu computador. Serve isso para todo o antivírus. Não tem um antivírus perfeito. Não tem. O máximo que você tem é um antivírus com a biblioteca de vergonha. Tio Maurício, te chamaram de Afonso. Vai deixar? O Wendel tá brincando com perigo, rapaz. Eu tava com 3 atividades para hoje. Acho que eu vou fazer uma quarta e deixar até 5 horas da tarde. E aí vai ser a que vai valer mais pontos. Wendel. Brinca com o tio, não. Brincadeiras à parte, o que vai mostrar se um antivírus é bom ou não é o tamanho da biblioteca. Mas nenhum deles especifica qual é o tamanho dessa biblioteca. Então, é por questão de usuários e feedback de usuários. Aí eu trago uma lista. Essa lista, se eu não me engano, é do canal Tech. Tá? Não é que seja a melhor fonte de informação, mas como eu não uso antivírus, então eu não tenho nenhuma informação positiva de um ou de outro. Só informações negativas do que eu já usei. Então, vamos tirar alguns da lista aí, tá bom? Um professor não gosta disso. Eu tô brincando, eu não importo com isso, não. Eu sei que o Afonso é horroroso e que eu não sou tão feio. Eu não sou bonito, mas eu não sou tão feio. Eu não tenho nem um nariz de tucano que vai bater lá do outro lado. O nariz dele dobra a esquina antes dele. Tão estranho que é. Então, o meu não faz isso, tá?
Qual o melhor antivírus para o tio? O melhor antivírus para o tio, eu vou já dizer qual é. Mas nessa lista eu tenho um dos mais populares e dos que mais tem feedback positivo em relação aos usuários. Vocês são o quê? Consumidores 4.0. O que isso significa? Significa que vocês procuram informações sobre os produtos que vocês vão comprar. Ou vocês compram a avulsão. Nem pergunta nada. Chega na loja, o cara te oferece a primeira coisa e você olha assim, quero, tenho dinheiro, vou gastar. Algum de vocês é assim? Porque se for, eu vou pedir para comprar uma coxinha para mim agora. Ou todo mundo aqui pensa antes de comprar. Eu acredito que sim. Né? Acredito eu que sim. Então, eita, dá uma respirada aí no microfone, meu jovem. Se você pensa um pouco, você vai só olhar os comentários sobre aquele produto. Quer comprar um antivírus? Quer gastar dinheiro com ele? Beleza. Olha pelo menos o que as pessoas estão falando sobre ele, tá? Eu não consigo ser assim. Eu penso bastante de comprar. Então, até para uma coxinha, ultimamente, estou pensando. Mas é por falta de recurso. Só um minuto. Hora do tio bater o ponto de novo. Volto já. Tá de cagar, meu irmão. É só o fogo. Trabalhem para vocês mesmos. Tentem fazer isso, tá? Tentem fazer isso. E venham pro módulo de marketing digital com o tio. Hoje eu dei tanta dica legal, o pessoal saiu do olho... Mentira, eu ia dizer que saiu do olho brilhante, na verdade saiu chorando mesmo. Mas a ideia foi, né, desmistificar algumas coisas. Quem é mais lindo que boleto pago? É, esse aqui entende como é que é do meu salariado. A felicidade que você tem hoje em dia, a felicidade que eu tenho hoje em dia, é olhar pra minha conta e ver que eu paguei o boleto. Não é comprar nada, é ver que eu paguei. Triste vida, mas seguindo eu tenho essa lista com os antivírus, eu tava falando de antivírus, tava falando outra coisa. Era de antivírus mesmo, né? Agora eu perdi o raciocínio, porque o John tava gripado, eu fui falar com ele, adeus meu raciocínio. Mas eu lembro das perguntas que vocês tinham feito, vocês tinham perguntado qual era o melhor. Aí eu tenho uma lista dos mais populares. E se vocês querem pagar ou querem baixar um antivírus, olhem os comentários sobre eles, porque através da comunidade em si que você tem informações sobre determinado programa. Se você... quer comprar um computador, tá lá aí na loja, belíssimo, tranquilo, nas Casas Bahia. Olha o preço tá maravilhoso. As configurações estão ótimas. Tu desce mais um pouquinho, tem as opções de comentários. E aquele computador tá com uma estrela de 5. Porque ninguém gostou dele. Aí você vai ler os comentários lá, ah, o computador chega quebrado. Não, não é isso que tá na tela, é tudo mentira. É uma porcaria, ele nem liga. Você vai comprar? Aí você também tá de sacanagem, né? Mas boa sorte, o dinheiro é seu, fique tranquilão. Vou lhe pagar um açaí para. Não, tô... obrigado. Açaí não é comigo, não. No caso do antivírus, faço a mesma coisa. Se vocês querem baixar um deles, alguns desses aí, mesmo estando no ranking, ainda são os gratuitos, tá? As versões pagas e versões gratuitas desses antivírus. O primeiro que tá aí é o Casa Pescara. É assim que se chama? O tio fala italiano? Não, mas o meu amigo que trabalhava comigo, eu não sei se tem esse exemplo com vocês. Eu já contei que eu trabalhava com um cara que eu chegava na sala e estava deitado no final do corredor, ouvindo rock pesado e nem aí com os alunos. A aula começava às 6 horas, 6h15 ele ainda estava deitado. Eu que tinha que dizer, ei, macho, começou, ele, ah, ia começar a aula dele. Melhor professor que eu já vi na vida. Ele tinha dupla cidadania italiana e ele só usava Linux. Mesmo só usando Linux, ele falava muito bem do Casa Pescara. De um antivírus, que não é para Linux. Porque pela forma como o sistema... funciona e pela configuração e pelas opções que ele tem. Então, o Casa Pescara realmente tem um motivo para estar aí. E nem a versão paga dele, se não me engano.
Não, é a versão paga sim. Depois disso, o Bitdefender, o caso pescado é free, então a versão dele gratuita ainda é a terceira melhor, para você ver como o negócio é bom. E o Bitdefender free também. O Avira, notem, cadê o nosso querido Avast aí? E o AVG, que são os gratuitos que a gente conhece mais. Estão lá para baixo, né? Só porque não tem outra opção para colocar aí. Se tivesse, eles não estariam, tá? O Avast que está aí ainda é a versão premium, aquela versão que custa uns R$39, R$40. Não é aquele gratuito que o teu primo instala na tua máquina só para você poder se sentir mais seguro, certo? Antivírus é relativo. Se você tem grana para pagar, paga pelo implante de software bom, porque aí você tem algum tipo de garantia. Agora, se tu vai usar um ruim, é melhor nem usar. Vou falar sobre as analogias que eu fiz mais cedo, e aí vocês vão entender o que eu estou dizendo. O pai, a mãe de vocês, o avô de vocês, acreditam que eles utilizam o computador de vez em quando, que eles usam o celular de vez em quando, não é? Vocês concordam comigo? Vez por outra eles usam o computador? Ah, vocês têm avô e avó que não utilizam o computador de jeito nenhum? Nem celular? Gente, o que está acontecendo? Minha avó passa o dia todo no WhatsApp. Do nada tem áudio dela de 30 segundos. Fulana, cadê? Quando é que tu vem aqui no interior conversar comigo? Cadê teus filhos? Minha avó, saudade da minha avó. Não vejo ela tem uns 2, 3 anos. Mas essas pessoas, elas não vivem na mesma época que a gente. Então, elas não tiveram acesso às mesmas informações que a gente tem desde o começo das nossas vidas. Da vida de vocês. Eu estou me colocando de xerido nesse pacote. Porque quando eu nasci, era Windows 99. Então, isso daí é xerido. Mas, por essa falta de imersão no universo digital, essas pessoas estão mais propensas a terem problemas com informática, problemas com vírus, problemas com informação em rede e o uso de ferramentas. Concordam comigo? Concordo comigo, digita 1. Discorda de amigo, digita 2. Não está nem aí para o avô e para a avó, digita 3. Se alguém digitar 3, eu vou gravar na mente aqui. Estou olhando. Alguém digitou 3? Alguém digitou 3? Vai, algum ousado diz que não gosta de idoso aqui na minha frente, para ver o caramba que você toma? Quem foi? Vai dizer que tu nunca lanchou na casa da tua avó. Melhor coisa da vida. Meu TCC, em parte, é sobre inclusão digital. Anteriormente, era sobre inclusão digital da terceira idade. Eu posso trazer dados estatísticos que comprovam que o idoso tem sim muita dificuldade, mas que ele tem que estar imerso na sociedade digital, porque daqui a exatamente 40 anos, vocês jovens vão ser idosos. Daqui a 40 anos... A nossa população de idosos vai ser maior do que a nossa população de jovens. Imagine você se nós não construímos uma sociedade digital nesse exato momento. Se nós chegarmos nesse ponto ainda com esse problema. Todos os sistemas operacionais e também todos os sistemas do governo tendem a serem digitalizados. Carteira de trabalho digital agora. Carteira de estudante teve um processo para tentativa de torná-la só digital. Todas as documentações que tu tem que fazer, tu tem que fazer uma solicitação digital antes para chegar no ponto e aí só pegar e voltar para casa. Então, se você não sabe o que é um computador até agora, diz onde é que você vai estar nesse tempo. Entendeu? Então, vocês ajudem os avós de vocês, pelo amor de Deus, tá? Pra gente, né, não deixar eles excluídos da parte desse momento. Ajude o avô, ajude a mãe, ajude o pai também, porque eles também já estão sofrendo com isso. Minha mãe, meu Deus do céu, do nada, ela... Olha isso, o que é que tá clicando aqui? Vou olhar o celular, dá 50 mil notificação de e-mail, mensagem, não sei o que, muito que isso, ela, nem sei, beleza, apago tudo e segue o jogo. Mas, o que eu quero dizer com isso? Essas pessoas, elas têm essa dificuldade de utilizar o computador. Então, se o seu computador é compartilhado com elas, aí você precisa de um antivírus. Porque elas precisam de um antivírus, elas não têm criticidade. Se elas olham a propaganda, fulano é solteiro a 3 km de distância de você, seu avô, seu pai, alguém vai acabar clicando só na curiosidade, aí tome vírus. Eu não vou nem citar os outros exemplos, porque eles vão ficando cada vez mais estranhos. Mas quem pegou a ideia, pegou e tá rindo. Quem não pegou, segue o lance e tá tranquilo. Tá? Essas informações chamam a... Oi? Tem muita coisa que manda, muita coisa pra gente. A gente é bombardeado de informações, principalmente de propagandas. E no e-mail também tem uma porrada de outras coisas. Se seu avô ou sua avó não sabe o que é isso, ele clica. E no que ele clica, tome vírus no seu computador. Aí é ruim. Então, para esse caso, se o seu computador não é só seu... Você baixa e instala um antivírus só para garantir. Tá? Ele não vai resolver sua vida, mas pelo menos vai te dar um pouquinho. Agora, se o computador é só seu, minha avó tem 71 anos e tem um J4 Core e ela sai mandando áudio para todo mundo. Minha mãe é quase isso. Só que minha mãe usa um LG, cansado. Cansado demais. Foi o que dei para ela. Vendi, porque, né? Eu não tenho coração. Vendi uma coisa para minha mãe.
Momento de reflexão, deixa isso para depois. Se você utiliza o computador e ele é só seu, aí fica a sua conta e risco utilizar um antivírus ou não. Agora eu vou falar para vocês por que não utilizar um antivírus se o computador for só seu. Um antivírus é um programa, não concorda comigo? Quem concorda comigo, digita 1, por favor. Quem não concorda, digita 2. Eu só estou afirmando, antivírus é um programa. Um sistema operacional é um programa? Quem concorda, digita 1. Quem não concorda, digita 2. A sua máquina como um todo, ela opera gerenciando programas, mas ela não aumenta a capacidade dela em momento nenhum. Ela tem uma capacidade que já foi estabelecida na sua conta. Você, do nada, não vai criar HD, não vai criar processador, não vai criar memória RAM no seu computador. Seu computador não faz isso, ele não é automático. Do nada, se eu precisar de 1 GB de memória RAM extra, eu instalo dele e ele instala na máquina. Não é assim que funciona. Ele tem um hardware limitado. Então, se o sistema operacional já é um programa e o antivírus é outro programa, quando eles são ligados, eles já começam a consumir esse seu hardware. Começam a consumir a capacidade que esse seu computador tem. Então, vamos considerar aquela bolinha mental de 100%. Se é um Windows cansado no computador mediano, só de ligar, 40% é do Windows. Os outros 60% você pode utilizar o computador normalmente. Se o seu Windows tem um antivírus e é um Avast cansado, 40% mais 25%, mentira, mais uns 15% são do sistema operacional e do antivírus. Sobra 45% para você utilizar tranquilamente o seu computador. Com esses 45%, tu abre só 2 guias do Google Chrome e uma planilha, já era, teu computador já está lento, já começou a travar. Certo? Para vocês que têm o mínimo de senso crítico, eu não indico que utilizem antivírus, porque o melhor antivírus de um usuário é ele mesmo. Você sabe o que você vai baixar, quando você vai baixar e, principalmente, saiba o limite da máquina de vocês. Tá? Se a tua máquina não roda PUBG, não roda Call of Duty, não roda um MMORPG pesadíssimo, tu vai procurar uma forma dela rodar? Vai não, aceita, cara, aceita que dói menos. Não procura em outro site que você viu que reduz a qualidade de vídeo, não procura uma opção gratuita para aquele negócio se ele não está para ti na Steam. Você está forçando o seu computador a fazer algo que ele não aguenta. É a mesma coisa de eu ter um celular meio beba e tentar baixar um jogo que eu sei que é pesado nele. Não vai ter na Play Store aquele aplicativo para mim. Eu posso baixar por APK. Posso baixar, mas ele não foi programado para esse celular. Então ele vai ter problema sim. Eu tive coragem de vender o celular para a mãe. Ainda foi 300 conto. Tá? Compraria até mais hoje em dia, porque ela está usando até hoje. Mas tenho esse mínimo de senso crítico. Certo? E caso isso aconteça, como é que a gente resolve, mãe? Se eu ainda assim não segui o seu conselho e resolvi instalar o que eu não podia, o que eu não precisava no meu computador. Backup. Antes de fazer essa loucura, faz um backup. Agora eu pergunto para vocês, o que é um backup? Eu vou até fechar a apresentação, porque a apresentação, em teoria, acabou. E tinha uma definição de backup lá. Então, né, eu não vou dar essa pesca de graça. Digitem no chat para mim o que é um backup. Não é para digitar 1, não é para digitar 2, é para dizer o que vocês acham que é. Mesmo que você não saiba, a gente queria uma definição assim. Vamos ver as respostas. É uma forma de guardar uma cópia de todos os seus arquivos na nuvem, mais ou menos. Não precisa ser na nuvem, salva os contatinhos na nuvem, foto. Contatinhos, viu? Mas é verdade. Todo software de vergonha tem uma opção de backup. Ou vocês nunca viram no WhatsApp de vocês fazer backup de 2 em 2 anos, de 1 em 1 mês. Chega essa mensagem do nada, 2 horas da manhã. Você está conversando lá com alguém, do nada, 2 da manhã tem lá aquela mensagem. Não é para estar acordado até 2 horas da manhã, não, viu? Isso é insalubre, tá? É para dormir, gente. Durmam. Aproveitem enquanto vocês podem dormir. Porque depois, quando ficar velho, tem que acordar 5 da manhã, eu quero ver se vocês, com 2 horas de sono, 3 horas de sono, conseguem se manter, tá? 2 horas da manhã é o meu, enfim. Backup é uma cópia, tá? Do sistema operacional ou de arquivos tangentes a um programa que você salva ou na nuvem ou remotamente.
para poder utilizar. Eita, desconectou o vídeo de aula. Calma aí. Liza. Eu não quero precisar procurar depois. Aí eu estou ajudando tudo que dá certo. Jennifer Liza. Não é Liza, não? É Liza mesmo? Rapaz. E quem sou eu para dizer como é que é o teu nome, né? Essa aqui foi horrível. Tinha um colega meu que, um intuitivo, ele foi falar o nome dele para a professora, ela leu o nome dele na chamada, e ela começou a problematizar. Não, teu nome não é Gleidson, é Gleidson. Tá faltando um negócio aqui. Ele, professora, eu sei como é o meu nome. Tá? Aí foi um misto de ele deu um bufo na professora, eu acho que ele não passou de ano. Mas, né? Enfim, ela faz o que ela quiser. Já passou esse tempo. Acho que ele passou assim. Backups servem para você fazer uma cópia de segurança, para o seu sistema voltar daquele ponto. Como é que isso funciona? Nesse nosso sistema operacional, estão vendo a minha tela, né? É um Windows 7. Se eu for configurar um backup, o que, que eu preciso? Primeiramente, eu preciso de uma mídia externa, porque ele não configura backup na nuvem. Tá? Eu teria que ter um Dropbox no mínimo. Mas como são 8 GB, pelo menos, o sistema, então eu teria que ter ou um pendrive ou um HD externo. Guardem isso, pendrive ou HD externo. Quando eu clico e eu tenho um pendrive ou um HD externo instalado ou conectado, ele apareceria aqui, nessa lista, e eu criaria meu backup daí. E como é que funciona, Maurício, quando eu tiver algum problema com o meu sistema operacional, o meu computador? Você vai conectar esse backup, então esse HD externo ou pendrive, na máquina com problema, e você vai tentar inicializar o seu sistema operacional por aquela mídia externa. Então, daquele ponto, ele vai conseguir voltar ao seu sistema operacional. Imagine que ele está assim agora. Está com os meus programas instalados, tem alguns arquivos, algumas coisas importantes. Se eu perco esse sistema operacional agora, e eu tivesse feito um backup 10 minutos antes, ele voltaria como se estivesse voltando no tempo, 10 minutos antes. Certo? O interessante é que vocês lembrem que além de salvar o backup, vocês podem atualizar esse backup. Vamos citar outro exemplo. A última vez que eu fiz um backup do sistema operacional foi em 2018. Tenho juiz? Não tenho, não. Eu já fiz tanta coisa naquele computador de 2 anos para cá, que se eu perder, vai fazer uma falta. Então, vocês têm que atualizar o backup de vocês, porque se eu tivesse um problema agora no meu computador voltaria 2 anos atrás como ele estava, com os arquivos que ele estava naquela época. Não tinha o Dolby instalado, mentira, tinha mais instalado. Não tinha nada no meu HD que hoje em dia eu uso, que são as aulas do CEDASP, que são as minhas apostilas. Então, o backup tem que ser atualizado constantemente. Tá certo? Se eu encontrasse o arquivo, ele criaria uma cópia desse sistema operacional. Eu calculo aproximadamente 8 GB. Então, na próxima vez que eu fosse inicializar esse computador e tivesse com um problema, eu inicializaria pelo backup. Tá tudo bem, meu jovem? Quer ajuda? Não? Qualquer coisa, então aí. Vou fechar. E agora vamos para as atividades. Eu falei um sozinho, foi um muito sozinho mesmo, mas... Deixa eu fechar isso aqui. Pronto. Eu cliquei aleatoriamente e apareceu esse negócio de FDS. Ainda bem que não é nada estranho. Só quero acessar uma página do Google normalmente. Nosso sala de aulas, onde tem 2 atividades cadastradas, 3, tá? Quem aqui está na sala e não está no nosso Google Sala de Aula ainda, digita eu no chat. Ou levanta a mão que a gente se resolve. Mas se eu não me engano, você não está, né? Então eu vou mandar o link do Google Sala de Aulas para o grupo do WhatsApp. No grupo do WhatsApp você está? Pronto, a gente se resolve. Dá tempo aí. Eita que a gente... Menino, quantas pessoas. Vamos fazer o seguinte... Eu estou com o chat logado, dá para fazer isso. Oi?
demais. Não saiam, ainda não acabou. Então, temos aqui o nosso Classroom. Eu vou mandar esse... o pessoal que está agora aqui, eu vou mandar no chat e vou aproveitar para mandar no WhatsApp mais tarde, tá? Para aproveitar o pessoal que já está aqui na sala e poder fazer atividade. Pode compartilhar o nosso link. O link do Classroom e também o código da sala é LLSU45. Vamos seguir. O que a gente tem de atividade para hoje? Atividades de hoje são no dia 19, estão marcadas na pauta como dia 19, tá? Note aqui nosso novo modelo. Só uma das atividades tem uma data, tá? A atividade que tem uma data é para ser entregue hoje até 11h59. Então, você vai chegar em casa, dá tempo de respirar, dá tempo de ligar para o crush, dá tempo de trocar aquela ideia com a mãe, tomar carão, varrer a casa, passar o pano e ainda vai sobrar mais uma meia horinha. E aí você responde a atividade. Ou você pode dar prioridade para o tio e responder logo. E essa atividade em si é a que vale o número, a nota de atividades. Porque tem a nota de atividades e a de participação. A nota de participação é se você me responder as outras duas. Como são só perguntas, não vai doer no dedo de ninguém digitar um pouquinho para mim. Espero que não. Porque se for, tem que ver qual é o problema do seu dedo. Tá? Então vamos para as atividades. Eu vou mostrar primeiro a atividade principal que tem horário. Porque aí vocês me perguntam caso vocês tenham alguma dúvida ou algum questionamento. Aqui. Eu pergunto para vocês qual antivírus ou software de segurança que vocês utilizam em seu computador ou celular. E aí vocês vão descrever as funcionalidades. Eu vou mostrar qual o que eu utilizo, certo? Se você não usa nenhum, você vai dizer que você gostaria de usar. Tá? Se você não gostaria de usar nenhum, você está de sacanagem comigo. Para celular, não é necessário também. Mas como questão de organizador, é sempre bom utilizar algum. Eu tenho um que veio de fábrica. Eu uso um celular da Xiaomi, que necessariamente utiliza a MIUI. Então, esse software aqui veio de fábrica com ele. Para que ele serve? Ele limpa o meu cache toda hora que eu quiser. Se, por exemplo, eu desinstalo um aplicativo agora, eu fico com gigas de memória de armazenamento utilizados por esse aplicativo, por mais que ele tenha sido desinstalado. Eles ficam no cache e ficam ocupando memória. Esse aqui também tem algumas opções de limpar WhatsApp, eu posso transmitir essa tela. Bom, eu aqui pongando igual um besta, podia estar transmitindo na tela. Podia não. Então vai ser assim mesmo. Acabei de ver que não dava não. Ele pode limpar as mensagens do WhatsApp, do Facebook, as fotos que ele considerar repetidas. Então se eu tiro 10 fotos para ficar bonito em uma, a que eu salvar ou a que eu colocar com a melhor definição, com a melhor resolução, ele deixa salvo e todas as outras ele apaga. Então se você tem esse problema que nem o tio, é isso aí. Ele te mostra quais são os aplicativos que eu não utilizo mais, ou nunca utilizei. Ele deixa tudo numa lista. Então, esse meu aplicativo funciona assim. A resposta de vocês vai ser um pouco diferente. Vocês vão me dizer qual vocês utilizam, qual vocês já utilizaram, tá? Isso para celular ou para computador, e quais eram as diferenças dele, o que eles faziam, ou como vocês utilizavam eles. Essa é a atividade que vale o ponto de atividades, tá? Agora vamos para as outras duas, que são só perguntinhas boas. A primeira atividade é quais as diferenças de usuários comuns para usuários administradores dentro da máquina. Isso aqui a gente já pontuou um pouco. Eu falei principalmente em relação à questão de segurança e de usar os arquivos, de ter a possibilidade de usar os arquivos e também permissões. O administrador tem todas no sistema operacional, afinal, em tese, o sistema operacional é dele e todos os outros usuários têm permissões diante ao que ele permite. No mais, todos os usuários comuns só têm permissão de mexer nos arquivos que são deles, criados por eles. Estou dando a resposta, né? Estou vendo. Estou ajudando vocês, porque é um sábado. Tá? Sábado todo mundo se ajuda. Todo mundo pega na mão de todo mundo aí, vamos ver feliz. Está certo. No seu caso, como você não estava aqui comigo, essa nossa primeira aula, aí eu abro essa sessão. Você pode fazer. E depois, diferencie sistema operacional proprietário de sistema operacional livre. Vou já dar uma pesquinha aqui para vocês. Vocês conseguem baixar o Windows de graça? Se disserem que sim, vocês estão mentindo. Tá? Aí é crime. Crime! Crime! Tá? Um software proprietário, um sistema operacional proprietário, necessariamente, ou você paga pela licença,
ou você não pode lidar com o código-fonte dele, ou as duas coisas. No caso do Windows, você paga pela licença e também não pode editar o programa. Você é só um usuário que vai ter acesso àquele sistema operacional e poder utilizar. Um software que não é proprietário, um software livre, ou você não paga, ou além de não pagar, você tem acesso ao código e pode modificar. Sintetizem essa resposta e me escrevam, que aí está tranquilo. Mas na próxima aula a gente vai desmiuçar isso de um jeito. Por quê? Por quê? Por quê? É aula de Linux? Eu tô criando hype. Estou animadaço para essa aula. Vai ser divertido. Espero que vocês estejam tão animados quanto eu. Agora, eu vou encerrar a gravação. Estou gravando 3 horas.